Você é aquela costureira que tem uma máquina doméstica em casa e acha que não pode costurar malha? Estou eu aqui hoje para ensinar vocês a fazer essa calcinha linda, super simples de fazer, super fácil de fazer, totalmente na máquina doméstica, minha amiga. Onde eu vou dar dicas que você coloque o elástico e ele não arrebente, conforme você estica. O elástico, a malha estica junto e não arrebenta, certo? Sou Catiane Souza do Ateliê Mil e Um Fios. Venha comigo e vamos costurar. Meninas, aqui está a nossa calcinha já cortada. Aqui é as costas, aqui é a frente, né? Uma calcinha básica. E iremos primeiro colocar o fundo, direito com direito da malha, essa malha microfibra. E o fundinho de algodão. A gente coloca aqui atrás, né? Então, a gente posiciona ele aqui certinho, o fundinho aqui e o forrinho aqui. Então, você que não tem habilidade para segurar e a microfibra ela escorrega, você pode alfinetar para lhe dar mais uma segurança quando você passar a costura. Vamos passar a costura. Vou dizer para vocês que a agulha que eu estou usando aqui é a número 11 e a agulha ponta bola, certo? Ela não fura, ela não rasga e passa os pontinhos perfeitamente. Com o ponto reto, você passa essa costura. Passa essa costura. Agora você tirou o alfinete e começa. Já fez aqui embutidinho, né? Tá embutido. Agora, vamos co colocar a frente. Aqui seria as costas, né? E aqui agora é a frente. Olha, gente, tem muita gente que tem dúvida de como coloca esse fundinho para ficar embutido. Eu vou explicar bem calma para vocês saber e nunca mais esquecer. Tem vários vídeos meu aqui no canal que eu ensino a fazer esse fundinho. Então, vou colocar o direito da malha com o direito do fundinho aqui e seguro, né? Direito com direito, do fundo da frente com a calcinha na frente. O que que eu faço com esse fundinho? Esse fundinho, ele vem aqui para trás, ó. Eu seguro aqui e coloco esse fundinho aqui atrás, e seguro as três partes, o fundo, o forro e a calcinha. Seguro. Novamente, se você não tem apoio para segurar a malha pelo fato dela escorregar muito, você alfineta ela aqui e posiciona certinho para você passar a costura que você precisa. Costurinha reta, certo? Então, aqui já posicionada certinha, você segura e passa a costura. É uma costura bem simples, que é uma costurinha reta, certo? E aí você tira o alfinete e aí você vira. Deixa eu cortar aqui esses fios. Aí você tá vendo que aqui tá todo embutidinho, aí você puxa e ele começa a ficar todo embutido, certo? Ó, tanto de um lado como do outro. Agora, para você fazer ela, porque malha, o pessoal fala, ah, só tem que costurar na overlock. Então, você pode costurar a sua calcinha com a malha microfibra ou qualquer outra malha e fazer uma costura francesa. Vamos fazer a costura francesa. A costurinha aqui no meio. Logo na pontinha aqui da calcinha, você segura, posiciona certinho e passa a costura. Então, você passou a costura aqui. Se ficar com muitas rebarbas, você refila para deixar mais fininho, aqui mais próximo da costura. Tomando cuidado para não cortar nenhum fiozinho
nenhum pontinho, porque se você cortar um pontinho, vai descosturar. E aí, você pega, vira para o outro lado, segura e passa novamente a costura, cobrindo essa costurinha aqui que você refilou, certo? Vai ficar dessa forma, ó, todo bonitinho e todo acabadinho, sem precisar do overlock. Tá vendo? Você pode fazer mais fininho também. Isso vai ficar na sua habilidade, a seu critério. Avesso com avesso que você coloca, que vai ficar com a parte direita da malha para você, né? Você coloca. Aí o que você faz? Se ficar muita rebarba, você, ó, refila. Refila. E deixa assim, ó, fininho. Depois você vira, vira e vamos passar a costurinha aqui, bem rente esse refilado que a gente fez. Pronto, ó, como ficou. Precisar da overlock e ficou bem fechadinho, bem firme e não. Você vê que a agulha ela não deixa ficar rasgando a malha, entendeu? Olha. Então agora iremos colocar o elástico. Com este elástico primavera, esse elástico eu gosto muito dele, tem uma elasticidade ótima e eu vou ensinar você agora a colocar ele sem arrebentar. Quando você puxar para não arrebentar na malha. Então, eu coloco o direito, esse ladinho aqui, ó, do elástico. Então, eu vou costurar aqui em cima, ó, em cima desse espaçozinho que tem aqui, dessa rebarbazinha que tem do acabamento do elástico. Um pouquinho para cá, para você visualizar melhor. Aqui eu coloquei esse adesivo com essa marcação. O que é que eu vou fazer com essa marcação? Eu vou puxar o elástico daqui até aqui, que tem equivalente a 1 centímetro, e depois daqui eu vou puxar a malha junto. Entendeu? Por quê? Porque eu não quero que meus pontos, quando a malha estique, o ponto quebre. Então, essa é a forma de fazer para que ele não quebre. Exatamente aqui nessa rebarbazinha aqui, ó, nessa linhazinha que tem de bem rente a rebarbazinha do elástico. Então, gente, aqui eu coloquei essa marcaçãozinha aqui pra gente puxar a elasticidade do elástico até aqui, dessa pontinha daqui do início da marcação até aqui. Depois daqui eu coloco a malha e puxo a malha junto. É necessário que faça isso para que os pontos, quando a malha esticar, os pontos não quebrem. Então, eles não vão arrebentar, não vai arrebentar os pontos, não é mesmo? Então, coloco aqui, puxo até aqui na marcação e puxo os dois juntos, o elástico e a malha. Termina aqui, aí você passa por cima um pouco do elástico aqui já na costura, deixa a agulha dentro e suspende o pezinho e vira para sua direção e faz o acabamento no retrocesso. Em cima do elástico, o retrocesso está em cima do elástico. E aí, então aqui já posicionado meu elástico, iremos passar a costura nas laterais, né? Na entrada. Dá um pontinho para ficar firme, coloca a agulha dentro e segura o elástico, puxa 1 centímetro do elástico e puxa a malha junto.
É interessante que você não deixe que passe essas rebarbas do elástico para depois dele, porque se você deixar, quando você for virar para rebater o elástico, fica passando muita sobra aqui. E para isso não acontecer, você refila, se por acaso você conseguir. Você não conseguir deixar ele rentezinho assim, você pega e refila todinho para depois você rebater, tá bom? Então, vamos lá rebater o elástico. Aqui na emenda, eu ó, viro, coloco embaixo do calcador, posiciono e puxo conforme a quantidade que o elástico tá pedindo, né? Pra não ficar. Aqui, gente, você tem duas opções. Ou você coloca o ponto reto, ou você coloca o zigue-zague. Eu vou colocar hoje no zigue-zague, né? Aqui também, conforme a estampa, você escolhe a cor da linha que você quiser. Aqui no caso, eu coloquei a linha pink, rosa pink, para você visualizar melhor. Mas poderia ser uma linha rosinha bebê, rosinha bebê, para ficar mais disfarçada a costura, né? Então vamos lá. No ponto zigue-zague, dá uma puxadinha e passa a costurar. Está pronta a nossa calcinha básica feita na máquina doméstica. Olha como ficou. Não arrebenta os pontos. Ó, dessa forma que eu lhe ensinei, você pode fazer várias calcinhas, até mesmo para vender, e não vai lhe dar problema nenhum. Tá bom? Gostaram? Se você gostou do vídeo, comenta, compartilha, dá um likezinho. Eu agradeço muito por você estar aqui me assistindo. Muito obrigada e tchauzinho. Tchau, tchau.